Hoje vamos atravessar a Golden Gate. Vocês estão vendo ela aí? Cenário de vários filmes de fim do mundo, tragédia de fim do mundo. Sempre aparece essa ponte aqui. A gente já passou por ela de carro, agora vamos atravessar a pé. São quantos quilômetros, IAM? A Golden Gate que você viu? 2,8 quilômetros, nem é tanto. 2,7, tipo, menos de 3 quilômetros. Ai, estou super ansiosa, super emocionada. Hoje é o segundo dia aqui em São Francisco, tá? Vem curtir com a gente mais um dia nesse lugar maravilhoso aqui na Califórnia. Pra atravessar essa porra aqui numa merda dessa, fica no Brasil. A gente quer ir pro lado de lá, né? Pra atravessar e atravessa por baixo, é passagem subterrânea. A gente tá debaixo da estrada. Passamos pelo túnel. Meu Deus, gente, olha a visão da Golden Gate. Que maravilhoso. Olha isso, que lindo. Que lindo. E ó, antes de atravessar, tem aqui a lojinha de souvenir que a gente ama. Nossa, que lindo esse globo. Nossa, muito bonito. Porque, gente, aqui tem muita fog, é o quê? Neblina. 30 dólares. Nossa, 30 dólares. 28,95. 30 dólares dá uns 140 reais. 140 reais eu compro a neblina em pessoa. Sempre quando a loja de souvenir fica bem assim, perto do ponto turístico, é tudo bem mais caro. Então se você se afasta, você paga mais barato. Igual os ímãs, ontem a gente pagou bem mais barato do que aqui. Estamos aqui fazendo make-off de uma foto que provavelmente vocês não vejam. Ou vejam. Fala aí, dona Ari. Olha lá, acho que vai ser agora, hein, time? Vai rolar? Acho que vai, ficou bom. Olha a bosta que acontece quando a pessoa não sabe beber. Tira de lado, Caio. Tira do jeito que aparece. Aí vira essa merda. Vem aqui em São Francisco, na Golden Gate, pra passear e todo mundo fudido, alcoolizado. E o cara ainda acha graça. Bora, pastela, eles não estão bem, não estão bem. Nossa, a gente demora muito pra tirar foto. A gente não, você. Mas é que tirar foto é legal. Se não tirar foto, é melhor não vir. Tá bom, mas não tem 28 fotos. Maravilhoso. Maravilhoso. E aí, ao redor aqui da Golden Gate, tem várias passagens, sabe? Área de piquenique. Aí a gente podia ter comprado coisas pra fazer piquenique. Gente, olha que lindo. Olha que lindo, gente. Que lindo. E olha lá, aquela ilha lá é onde tá o Alcatraz. Não sei quando é que a gente vai visitar. Talvez amanhã, talvez depois, mas assim, tá no nosso roteiro. Você acha que é? Se você acha que se você não consegue, não sobe. Na verdade, eu acho que é possível. Mas presta atenção. É. Se você acha que você consegue, vai. Mas você tem que saber. Aqui pode subir, cara, alguma coisa. E a Amy, se você ficar pensando, você já tá em cima. Você já teria subido mil vezes. Ah, você vai escalar. Você me ajudar com a mão aqui? Sim, meu pé tá levantando. E eu vou subir aqui. Não, só segura aqui. Desculpa, vai devagar, calma. Eu jamais conseguiria. É. Presta atenção aí. Vai mais pra lá, vai mais pra lá. Cuidado. Ai, credo. Não tá alto não, mãe. Agora faz a... Peraí. Olha onde a gente subiu pra tirar foto, mano. Não acredito que subi aqui. A minha mãe desceu agora com a ajuda do meu pai. Ai, que medo. Ai, vai dar merda. Ai, foi. Ah! Ai, que medo!
Que da hora. Mano, é muito imenso, é muito grande. Olha, gente, que lindo, que lindo. Tá os carros tudo passando aqui, né? A gente tá em cima do mar, na ponte, e você sente a vibração, tá vendo? Esse chão aqui você sente vibrando. Parece que você ouve esses metais batendo, dá um... Ai, dá um medinho, não sei se é um medinho, emoção, é muito grande. Aqui na ponte, a gente se sente umas formiguinhas, porque é muito, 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 muito grande. Eu já atravessei a Brooklyn Bridge de Nova York, que também é uma ponte bem famosa pra você atravessar. E não se compara, essa daqui é bem, bem mais foda. Nossa, uma dimensão assim, não consigo explicar. Não sei se pela câmera vocês conseguem ter uma dimensão disso, mas é surreal de grande, é surreal. Gente, ó, os cabos de metal que segura a ponte. É tudo muito grandioso, eu tô impressionada. Carol, quem? A gente se perdeu com seus velhos. Mais um make-off. Será que esse vira foto? Publicado? Mais uma vez, mais uma vez. E a Cuqui se matando no chão. Chegando aqui, ó, na última parte. Até agora foram 50 minutos andando, mas parando para tirar 1 milhão de fotos, né? Eu acredito que se não para, faz esse percurso aqui em meia hora, talvez. Meu pai e minha mãe têm 60 anos, eles acharam tranquilo também. Eu não sei em dia que tá muito frio ou em dia que tá muito calor, né? Deve ser pior, obviamente. A gente viu na previsão do tempo um dia que não fosse estar ventando. Porque como a gente tá mais pro alto, se aqui tivesse ventando, bicho, acaba tudo a graça, né? Pode pegar uma inflamação no ouvido e tudo. Enquanto eu passo aqui pela Golden Gate, eu não consigo parar de pensar naquele monte de filme que essa ponte aparece rachando no meio ou balançando, sabe? Filme de fim do mundo. Eu sou alucinada por filme de fim do mundo, tipo filme de terremoto, de invasão de ET, eu acho muito legal. E essa ponte é cenário, né, de muitos desses filmes. E aí nesse momento eu meio que me arrependi de ter assistido tanto filme com tragédia que acontece aqui em cima, porque ó, puta na mão. Pegamos o carro e viemos aqui para um outro lugar, um ponto turístico que chama Fishman. Era um pier, bem legal. Só que antes a gente vai comer porque estamos morrendo de fome. Vamos comer no IHOP. Eu amo esse lugar, é um dos meus lugares preferidos. Olha, gente, o legal do IHOP é que ele serve café da manhã o dia inteiro. E são aqueles cafés da manhã típico americano, sabe? Então tem bacon, ovos. Olha aqui os pratos pra você escolher. Panqueca. Ó, eu, por exemplo, gosto desse aqui, ó, que tem ovo, linguiça, hash browns, que é uma batatinha amassada, e panqueca. Olha que legal, todo o cardápio aqui, maravilhoso. Olha, eu pedi típico café da manhã, mesmo sendo 3 horas da tarde, aqui tem ovo, bacon, linguiça, french toast, que é rabanada, aí aqui tem pãozinho, manteiga. Tetê pediu um lanche, né, deixa eu mostrar aqui, Tetê. Tá bem bonito esse lanche. Olha que lindo, da minha irmã. Tem camarão, carne, pão, milho e purê. O seu, mãe? Olha que lindo, brócolis. Camarão também? É. Ai, que gostoso. E o seu, pai? Frango à milanesa, né? É. Que delícia. Ai, comemos, que delícia. Ali, ó. Ali. Ai, o quê? Vamos apertar ali, Ai, que delícia comer no IHOP, que coisa feliz. Foi mais ou menos.
queria dizer não, mas... O meu também não. Foi. O meu foi maravilhoso, como acabar sempre. A alegria da criança aí, mas foi mais ou menos. Gente, olha só, esse pier aqui, ele, se não é o mais famoso de São Francisco, é um dos mais famosos. É o Fisherman. Fisherman. Quem tá planejando vir pra São Francisco sabe qual é o pier. Várias pessoas fazendo arte, sabe? Esse cara, por exemplo, ele tá pintando agora aqui, ó, ao vivo. Vai cair! Eu vou passar por baixo. Não vai soltar isso aqui em mim, me dói. Gente, ó, tem essa padaria aqui em São Francisco. Eu não sei como é que fala, Bold. Padaria muito foda, que eles fazem pão em vários formatos. E uma seguidora minha me indicou. E a minha irmã já tinha vindo pra cá quando ela veio pra São Francisco. E, mano, a gente acabou de comer no IHOP. Que tristeza, que tristeza. Porque dizem que a sopa daqui é sensacional. Aí eu peguei e falei pra minha mãe, mãe, vamos comprar sopa, vamos provar. Não interessa, a gente acabou de almoçar, não. A gente vai comer aqui. É uma parada, assim, obrigatória em São Francisco. É bem tradicional. Vamos ver, vamos ver. Tô mal cheio, comi pra caralho. É provar, por isso que eu falei uma sopa pra todo mundo. Eu não quero. Tá, você não vai nem experimentar. Eu não quero. Ô, Luciana, se o caso cair na sopa, cada um dá uma colherada então e pronto. É, então, isso que eu falei. É só pra gente provar. Vamos ver, gente, os pães. Tem pão em tudo quanto é formato. Vamos ver se tem pão em formato de rola. Sim, é um formato de caranguejo. Vocês estão vendo? Ô, esquece também que colher é sopa? Daqui, ó. Você leva e toma em casa. Como é isso? Ah, não deve ser a mesma coisa. Ah, como não? Você é daqui, ué? Ai, pai, mas o daqui é fresco. Tá, eles estão me podando. Eu só quero tomar uma sopa. Porque todo mundo zoando na hora que chegar a sopa, todo mundo vai tomar. Eu vou cagar. Eu preciso cagar. No banheiro? Aham. Uhum. Caramba, você foi aqui, tem que ter, né? Vamos ter, né? Tem que ter, senão eu vou cagar no pão. Você tá gravando aqui, Carol? Tá? Eita, porra, tá gravando. Olha esses pães aqui, ainda bem que tá escrito por favor não toque, porque eu já sou aquela que vem, tipo, quer botar a mão, sabe? Olha isso, que coisa linda. Quer dizer, eu não achei tão bonito não, mas assim, é diferente, né? Bonito assim, por exemplo. Eu não tenho vontade de... Olha, arrancaram a pata desse caranguejo, comeram. Não me é apetitoso, olha, eu não gosto da aparência de caranguejo, sabe? Pra mim parece uma aranha grandona, cheia de patas e tal. Então nem acho apetitoso, mas cara, é muito foda, né? Olha isso, é muita arte. Olha o tamanho dessa fábrica de pães, gente. É muito grande. Eles fabricam muito pão, realmente. É a padaria mais tradicional daqui de São Francisco. Tem até um museu pra visitar lá em cima. Eu estava lá, não foi pra visitar nada. A gente me dá de arré agora. Só Jesus na causa, quase que eu morri. Também ficar comendo demais, isso que acontece, né? Mas ó, maravilhoso, agora eu vou tomar uma sopa. Gente, só tem três sabores: ostra, caranguejo e tomate. Eu peguei de ostra porque era o que tava em primeiro lugar, então acredito que seja o mais famoso. E eu achei simplesmente delicioso. Você gostou, pai? Uma bosta. Você gostou, mãe? Você gostou, Tetê? Horrível. Eu falei que você não ia comer, você não ia comer. Gente, eu amei. Eu fui a única pessoa que gostou dessa porra, não é possível. Não é que eu achei gostoso, eu achei maravilhoso, sério. Um amigo meu acabou de falar que essa sopa aqui, ó, a de ostra, é o prato típico daqui de São Francisco, que as pessoas tomam essa sopa em casa, em qualquer lugar, que pra eles é tão comum quanto pra gente é o arroz com feijão, sabe? Nossa, eu tô passada porque eu poderia tranquilamente morar aqui em São Francisco e comer esse prato típico todos os dias. Ninguém mais nessa mesa poderia. Eu não viria mais pro São Francisco. Olha aqui! Oi? Não sei, mas ele tá meio parado. Que estranho. Olha, muito bonito esse pier. É um pier real, mano. Várias coisas aqui pra comer, sabe? Tipo, caranguejo, a porra toda. Se soubesse a gente almoçar no IHOP, tinha ficado aqui só comendo caranguejo. Eu amo frutos do mar, essas coisas, sabe? E vários restaurantezinhos aqui no pier. Sugar, é uma loja de doces. Vamos lá ver. Vocês não gostam de ver nada, só gostam de andar. Só andar. Vamos entrar nas lojas, vamos comer. Vamos ser felizes. Krispy Kreme! Krispy Kreme! Ah, eu compro. Vamos. Vamos comprar o Krispy Kreme? Gente, Krispy Kreme é o melhor donut dos Estados Unidos. Se você acha que é o Dunkin' Donuts, você está muito mal informado. Muito real, real. Gente, as Kardashians vivem comendo esse Krispy Kreme. E ele é, tipo, incrivelmente barato e delicioso. É a primeira loja do Krispy Kreme que a gente vem. R$7,99 essa só.
nossa, barata. É a primeira loja do Krispy Kreme que a gente vem que tem souvenir. Então, eu suponho que pela localização, essa loja seja também um ponto turístico, né? Pra vir os turistas aqui comprar a porra toda. Porque normalmente, Krispy Kreme, o que que acontece? São lojinhas bem pequenininhas, bem simples. Gente, é um donut muito barato, sério, muito X. Então, nunca é assim legal, ó. Então, meu, tá muito legal isso aqui. Nunca é assim. Olha isso, ó. Maravilhoso. Ó, oh, gente, essa aqui que é o original, o famoso, que manda na porra toda. É muito bom. E eu peguei esse leite de banana aqui pra provar, ó. Bichinho, que bicho que é esse? Galinha! Olha a galinha linda! Bota ovo, é galinha, ué, igual você. Será que ele ataca? Ou ela? Deixa eu ver se tem periquitinha, amor. Tem periquitinha? Não tem periquitinha. Ai, credo, pombo não. Sai pra lá, pombo. Agora estamos aqui no Pier 39, que é o pier mais famoso aqui. E olha que legal. Aí tem aqui um Hard Rock Café. Tem o Bubba Gump, que é um restaurante bem famoso nos Estados Unidos, que é inspirado naquele filme do Tom Hanks, o Forrest Gump. Aqui, ó, gente, que legal esse pier. Lindo, lindo, muito bonito. Ó aquela padaria aqui de novo da sopa. A padaria da sopa aqui de novo, ó. Gente, esse pier é muito legal. Tem até o cachorro quente aqui, ó, do Nathan's. Pra quem não sabe, é considerado o hot dog mais famoso, melhor, de Nova York. A gente não tá em Nova York, mas assim, de Nova York ele saiu pros outros estados e cidades. Muito, muito legal aqui. Eu tô impressionada, é muito legal. A minha mãe mostrou e falou, ó, Tsuyabi, sais. Aqui são, é sal. Sal de São Francisco. Eu falei, mano, já vou comprar, vou cozinhar. Adoro sal diferente, sal rosa. Olha, tem até sal azul aqui do Himalaia. Eu pensando, né? Cheguei perto aqui, comecei a sentir cheiro, a porra toda, mano. Essas merda aqui é sais de banho. Olha esses ímãs de geladeira. Eu tenho desse aqui lá na minha casa. Eles são muito, muito reais. E é muito legal, mano. Eu gosto bastante deles. Olha que legal essa loja. Só de meia. Olha que demais, gente. Dá vontade de comprar tudo. Isso aqui não é barato, não. Deixa eu ver o preço. E aí, minha loja de meia? A loja de meia. Só que eu queria saber quanto que tá. Eu não achei o preço ainda. 3 por 15 dólares. É caro? Não, vamos levar? Não, peraí, 3 por quê? Vamos fazer as contas. Quanto que é isso daí em real? Dólares. Faz as contas, cara. Vai, 15 vezes. Não, primeiro faz 4. O dólar, né? É. 15 vezes. Vai dar 65 reais. Dá 20 65 reais cada meia. 20 reais cada meia, tomar no cu, né? 20 reais cada meia, você acha barato? Eu não acho barato. Vamos ver as meias aqui, pai. 20 reais e 15. Eu não vou pagar 20 reais uma meia. Mas acho que essas meias estilosas devem ser esse valor. Ah, mas eu não vou usar essas porra. É legal pra ver, não pra comprar. Qual? Puta, essas daqui são boas. Eu tenho também. Melhor. A gente comprou no Walmart, né? Olha como essa é grossa. Puta, por falar em Walmart, eu nunca mais vi no Walmart. Não mesmo. Ó, eu tenho. 22 dólares. Ela é muito boa. É muito boa. TT, achamos a sua loja. Essa loja aqui é só pra canhoto. Só tem coisa de canhoto. Luva pra canhoto, caneca pra canhoto, tesoura pra canhoto. Não, luva de cozinha. Ó, oh, Tetê, tesoura de canhoto. O Tetê tá emocionado de estar nessa loja, né, Tetê? Ó, oh, a caneca. Porque aí eu esqueço. Pô, eu não sou canhoto, também serve. E aqui em cima estão fotos de pessoas canhotas. Você sabia, Tetê? O Justin Bieber é canhoto. O Mozart é canhoto. Muito legal uma loja toda de canhoto. Alexandre o Grande também era canhoto. O Jimi Hendrix. Pode ver, ele é o contrário. Que demais. Aí você começa daqui, é. Que é igual a gente, então. Acho que esse caderno ia funcionar assim, né? Ah. E aí toda hora sujava tudo aqui, ó. Ficava tudo sujo os dedos. Só que essa caneta acho que é de secar rápido. Gente, eu nunca pensei isso. Então como que é o caderno pra canhoto? É assim, aqui, ó. Só que ele daí ele é aqui, assim. Ah, peraí. Então a capa tá aqui. Primeira página aqui. Sim. Talvez eu escreva com a mão errada, mas eu estou sempre certo. Eu sou...
Canhoto, qual é o seu superpoder? Gente, essa loja só com coisas de cachorro tem de todas as raças. Olha essa placa aqui, ó, labrador. Só que achei muito caro. Queria um desse aqui, ó, escrito labrador. Só que não tem de labrador, ó. Só tem de labradoodle. Ai, olha aqui, ó. Casa, lar, é onde o labrador está. Que lindo esse, mano. 26 dólares. É caro, mano. Dá mais de 100 reais. Olha esses daqui, ó. Tá estampado no, na pedra, tá vendo? É tipo azulejo, olha. De labrador também. Tem tudo aqui, ó. Os lencinhos. Mano, eu sério, eu tô muito apaixonada nessa loja. Muito, muito. Tem meia. Eu achei meia de labrador aqui, da gatinha, ó. E labrador preto ainda. Que legal, mano. Quero tudo. Gente, ó. Vou levar essa bandana pra gata. Que tá escrito, eu não posso controlar a minha lambida. E esse quadro aqui, ó. Vê se não é a cara dela. E o que tá escrito aqui é, tudo que você precisa é amor e um cachorro. E a cara da gata. Escureceu por aqui. Temos um carrossel. Temos tudo iluminado. Estou muito feliz. Aquele quadro que eu mostrei pra vocês, da gatinha, eu troquei por um maior. Não é exatamente um quadro, ó. É só o papel que eu vou mandar enquadrar, mas é de um artista foda. Eu paguei meu caro nessa porra aqui. Foi uns 150 reais, mas... sério, eu me apaixonei. Gente, olha que lindo isso aqui, ó. É muito lindo. É a gata, cara. É uma, isso aqui é uma obra de arte. Tomara que isso não estrague na minha mala. Não vai estragar nem ter que carregar na mão isso aqui. Nossa, gente. Tá muito bonito, né? Olha que lindo. Nossa! Não sei se dá pra ver na câmera. Olha lá a Golden Gate. Gente, mentira que tem leão marinho aqui. Meu Deus. Meu Deus, eu não sabia que tinha leão. Meu Deus, eu vou chorar. Eles são lindos. Ah. Oh, meu Deus. Gente, que coisa mais linda! Ah, eles estão abraçados. Cara, eles são muito bonitos. Eles são lindos, eles são imensos. Caramba! Eu sempre quis ver leão marinho. Não imaginei que fosse ver aqui. Eu não sabia que tinha um lugar aqui que desse pra gente ver. Eu pensei que eu nunca fosse conseguir ver esses bichos, sabe? Eles estão aqui, tão perto da gente. Colocam esses negócios de madeira e eles sobem pra dormir. Coisa maravilhosa. Estão super soltos, não tão presos, pelo menos... não parece que estão presos, né? Não tem nada aqui. Visão maravilhosa. Eu já tinha me apaixonado por São Francisco, agora eu tô mais apaixonada ainda. Que é isso que a cidade me proporcionou? Tô apaixonada. Olha lá, gente, lá no fundo da cidade, coisa linda. Aqui o mar. Lá no fundão, ó, perto das montanhas lá, a Golden Gate. Pro lado de lá tá o Alcatraz. Na câmera não dá pra ver, mas assim, a gente tá numa visão aqui. Sério, eu não tenho palavras. Eu acho que agora tá sendo um dos momentos mais especiais, assim, da minha vida. Eu nunca vou esquecer desse dia aqui. Estamos em casa já. E como a gente comeu muito e almoçou tarde, e a gente passou hoje no Walmart pra fazer aquelas comprinhas básicas, a gente decidiu comprar comidinhas no Walmart. Eu e minha mãe vamos tomar uma sopa. Gente, essa sopa aqui, eu já gravei um vídeo sobre ela, de provando comidas enlatadas. É dessa daqui, ó, da Campbell's. É a sopa mais famosa aqui dos States, eu acredito. E essa daqui é muito boa, muito boa, muito boa. Aí, ó, o que a gente tem aqui, ó, a gente comeu Krispy Kreme, né? Sobrou dois. Compramos croissant pro café da manhã de amanhã. Esse pão aqui tem no Brasil, né? E aqui também. Ó, eu tinha comprado miojo, que eu queria jantar miojo hoje. Olha o tamanho. E no final não tô jantando miojo, não. Garrafas de água, gente. Deixa eu falar pra vocês quanto custa essas garrafas de água. Esse engradado todo aqui custa 2 dólares e 50. Ó, eu comprei esses achocolatados aqui na loja de 1 dólar. 3, eu paguei 1 dólar. O que mais que tem aqui, gente? A gente tem esses bolinhos aqui. Essa caixa custa 1 dólar também. Esse Cheetos aqui é o melhor Cheetos do mundo. Ele é muito bom. Esse aqui não é 1 dólar, não. Esse aqui é mais caro. O que a gente tem na geladeira? Ó, temos coquinha. Ih, a gente não comprou coca hoje. Devia ter comprado, né? Tem... não tomar esses aqui? Cerveja. Ah, não. Não vou tomar, não. Ai, gente, tem um negócio que eu comprei. Quero mostrar pra vocês. É água com gás, ó. E aroma de melancia. E é uma bosta. Nossa, é ruim mesmo. Não é muito bom, não. Mas a embalagem é linda. Vale a pena pra tirar uma foto Tumblr. E o pessoal tá comendo pizza. É boa a pizza, não? Boa. Boa? Tá aqui, ó. A pizza era muito grande. Daí a gente cortou na metade e colocou nessa forma. Então eu fiquei enlouquecida por essa sopa. E a minha mãe não gostou. Não gostou, mas tá tomando tudo, né? Lembra que eu tô com fome? Ah, com fome. A gente comeu o dia inteiro. Então é isso, meninas. No próximo vlog tem mais. Eu vou continuar gravando todos os meus dias. Beijo, tchau.